só porque vocês cantaram essa, que está muito bonita aqui, a gente vai. Vamos fazer improviso aqui. Quem tem celular vai ligar a câmera do celular, vai ligar ou a tela do celular melhor. Vocês vão cantar com a gente o refrão, a gente vai mandar pro Brasil, pro mundo, através das nossas redes sociais. Pode ser? Vamos lá, todo mundo com o celularzinho ligado assim, ó. De tanta saudade dessa, chorando eu liguei pra ele. Pra saber, insisti ela perder, sorrindo me responder. Lindo, lindo.